Paz de Deus, amados e queridos irmãos, eu não conheço a tua vida, eu não conheço a tua prova, a tua luta, mas eu venho com a palavra vinda do Senhor para a tua vida. Eis que o Senhor conhece a tua luta, a tua prova, sabe o que você tem passado, o que você tem enfrentado. E o Senhor te diz: Jó foi um servo fiel, um servo íntegro, fiel, temente a Deus, que andava nos caminhos do Senhor. Mas um dia o inimigo tocou em tudo quanto Jó tinha, levou seus bens e tocou mesmo até na sua saúde. E Jó foi provado, Jó foi angustiado, humilhado, Jó se entristeceu, mas mesmo assim Jó não blasfemou, Jó não negou ao Senhor. E eu quero te dizer, meu amado irmão, por esta palavra, que eis também que o Senhor tem contemplado a tua luta, a tua prova, eis que o Senhor tem visto o teu sofrimento. E por esta palavra, o Senhor te diz que eis que eu estou entrando agora na tua vida, estou trocando a tua tristeza por alegria, estou dando um basta na tua prova, na tua luta. Eis que eu estou mandando agora anjos indo até o teu lar, até a tua casa, levando até você uma grande vitória, levando até você alegria, levando até você forças divinas que vêm dos céus. Eis que o Senhor troca a tua falta de força por uma força divina, uma força que vem do trono da glória do Senhor. Eis que o Senhor tem te contemplado, meu amado irmão. Ele conhece o teu deitar e o teu levantar. E agora Ele está dando um basta no teu sofrimento, porque Ele tem visto as tuas lágrimas, tem visto a tua dor. E por esta palavra Ele te diz: filho, não temas, pois eu estou contigo. E eu estou restituindo na tua vida muito mais do quanto você tinha antes. Como o Senhor restituiu na vida de Jó tudo quanto ele tinha antes, o Senhor deu muito mais a Jó. Assim o Senhor está te dando agora. Assim o Senhor está enviando agora a bênção na tua vida, na tua casa. Guarde essa palavra no teu coração e saiba que nesta luta, nesta prova qual você passou, enfrentou, foi um teste do Senhor na tua vida. E o Senhor te diz: você foi aprovado e está recebendo a vitória. Que Deus abençoe a tua vida e guarde esta palavra no teu coração. Que Deus abençoe.